que você decidiu, cara, dar um voto de confiança? Assim, cara, beleza, te encontrei, você foi no evento ao vivo, viu, ok. Aí depois você me encontrou num evento presencial, mas, cara, o que que fez realmente assim, não, cara, é isso mesmo, vou, tô dentro, vou pra cima, o que que fez você decidir? O que fez me decidir foi muito o seu propósito, o que você agrega no blog do Mentalidade Empreendedora, que é muito voltado para negócios, não somente negócios digitais. Então, você fala que negócio é tudo. Então, você dá uma visão muito mais ampla do que eu não enxergava nos outros. E, cara, beleza. Agora todo mundo deve estar curioso aí, né? Beleza. Como é que foram os seus resultados, então? Depois do desafio. Começa contando depois do desafio e depois como que foi. Você lançou o desafio e aí? Bom, Pedro lançou o desafio, né? Lá no nosso encontro online. E aí tem um parceiro nosso, né? O Danilo, que não está aqui hoje. Uma semana depois ele fechou. Já tinha batido a meta do desafio. Ele fez 54 mil esse outro, né? Ele lançou o desafio, ele fechou um contrato de 54 mil por 3 meses, né? Três meses. E logo depois ele já fechou um de 8 ou 9 mil, né? Aí eu falei, putz, agora tem que ir, né? Já tava já, né, com esse prospect, já tava naquele namoro, mas não fechava. Falei, agora eu vou. Né? E uma coisa que eu disse, né, foi... Eu acho que o encontro da mentoria e mais, né, o Pedro falou, tem que parar de procrastinar e ir para cima e executar. Foi ali que a gente foi o ponto de partida. Eu acho que também foi aquilo, né, um acabou empurrando o outro, né? O Danilo acabou empurrando a turma. Foi que eu consegui fechar um contrato de 6 meses, 103 mil. Né, e agora já ampliou para um ano. 103 mil reais. Um contrato de 6 meses. E agora a gente aprendeu para um ano, que daí vai ter alcançando umas metas que a gente calculou, então vai ter umas variáveis aí a mais, entendeu? Então, isso para esse cliente. Nota. E é muito legal, cara, porque você precisava de um estímulo, né? Isso. Como eu gosto sempre de dizer, já estava aí dentro. É aquilo que eu falei, a gente estava procrastinando aqui, né? A mentalidade não estava aberta de fato para, como você disse, né, tirar o pino e partir para cima. Né? Então, acho que isso que estava faltando em mim. Né? Então, o conhecimento e a bagagem eu tinha, mas não estava executando de fato. Legal.